A prova de vida está com novidades nesse ano, e no vídeo de hoje você vai saber o que mudou e como proceder diante das mudanças que foram implementadas, e fica comigo então até o final do vídeo. E diz aí nos comentários qual a sua idade e de qual lugar do Brasil você está nos assistindo. Bom, pessoal, há um tempo o INSS anunciou mudanças na prova de vida para o ano de 2023. São mudanças importantes que fazem a diferença na vida de quem recebe um benefício do órgão. Então preste bastante atenção nesse vídeo, porque você vai precisar saber do que se trata tudo isso. Foi divulgada uma portaria que regulamenta procedimentos do INSS para comprovar a vida dos beneficiários. Conforme estabelecido na portaria, desde 1º de janeiro de 2023, cabe ao próprio INSS verificar se o beneficiário segue vivo. Ah, Vinícius, como o INSS vai fazer a prova de vida? Vamos lá que eu te respondo. A portaria detalha quais ações do cidadão serão consideradas como prova de vida e como o INSS vai agir quando não conseguir identificar essas movimentações. Para facilitar o entendimento da norma, vou abordar alguns pontos de forma detalhada, para você saber e não perder o benefício que recebe. Sabemos que muitas pessoas dependem desses benefícios do INSS e o dinheiro é fundamental. Então, acompanhe aqui comigo. O que é a prova de vida? A prova de vida é um procedimento anual para comprovar que a pessoa que recebe algum benefício de longa duração do INSS está viva. Dessa forma, o INSS verifica se aquele segurado está realmente vivo para poder continuar recebendo benefício. E essa é uma medida essencial da Previdência para distribuir os seus recursos da maneira correta. E o que muda a partir de 2023? Bom, a partir desse ano, o INSS passa a ser responsável por comprovar se a pessoa está viva ou não. De forma resumida, isso será feito utilizando um sistema de comparação de informações em diferentes bancos de dados. Até 2022, o próprio beneficiário era responsável por fazer a comprovação da prova de vida. Isso poderia ser feito, por exemplo, indo presencialmente até uma das agências do INSS, mas agora essa medida se inverteu. O próprio órgão fica responsável por realizar a comprovação através do banco de dados armazenados no sistema, como eu citei anteriormente. Que dados o INSS vai usar para realizar a prova de vida? São considerados válidos como comprovação de vida realizados os atos, meios, informações ou base de dados elencadas no artigo 2º da portaria que instituiu essa medida, realizados ou atualizados nos 10 meses seguintes ao mês do aniversário da pessoa. E os dados usados são os seguintes: acesso ao aplicativo Meu INSS, com selo ouro, ou outros aplicativos e sistemas dos órgãos e entidades públicas que possuam certificação, controle de acesso no Brasil e no exterior. Realização de empréstimo consignado, feito por reconhecimento biométrico. Atendimento, e aí vão ser usados os atendimentos presenciais nas agências do INSS ou por reconhecimento biométrico nas entidades ou instituições parceiras. Perícia médica por telemedicina ou presencial. Atendimento no sistema público de saúde ou na rede conveniada. Vacinação, o cadastro e recadastramento nos órgãos de trânsito ou segurança pública. Tem mais informações que vão ser utilizadas. Atualizações no CadÚnico único, somente quando efetuada pelo responsável do grupo familiar. Votação nas eleições. Emissão ou renovação de passaporte, carteira de motorista, carteira de trabalho, alistamento militar, carteira de identidade ou outros documentos oficiais que necessitem da presença física do usuário ou reconhecimento biométrico.
recebimento do pagamento de benefício com reconhecimento biométrico e declaração de imposto de renda como titular ou dependente. Então, pessoal, todos esses dados que eu citei aqui servem como comprovante para a realização da prova de vida. A data da prova de vida continua sendo o mês de aniversário da pessoa? Sim, a contar da data de aniversário do titular do benefício, o INSS tem 10 meses para comprovar a vida da pessoa. Caso o INSS não consiga reunir informações suficientes de comprovação de vida nesse período, o segurado ainda tem mais 60 dias para comprovar que segue vivo. E é preciso ficar bem atento com isso, porque o período começa a contar a partir da data de aniversário. Ou seja, o INSS tem até 10 meses para verificar que a pessoa está viva. Caso não consiga comprovar, ainda tem uma carência ali de 60 dias. Como saber se a minha prova de vida já foi realizada? A pessoa pode acessar o meu INSS ou ligar no telefone 135 para verificar a data da última confirmação de vida feita pelo INSS. Lembrando que esses são os canais oficiais da Previdência, então é extremamente necessário que você tenha eles aí com você para entrar em contato, que são o aplicativo Meu INSS e a central 135. É possível continuar fazendo a prova de vida na rede bancária? Apesar de não ser mais obrigatório, a pessoa pode fazer a sua prova de vida como nos anos anteriores, ou seja, indo numa agência bancária ou usando o Meu INSS. Então, caso você queira fazer a prova de vida como no modelo antigo, pode fazer sim normalmente. Lembrando que isso não é obrigatório. A obrigação de fazer a prova de vida agora é do próprio INSS. O que acontece se o INSS não conseguir fazer a comprovação da vida apenas com a comparação de dados? O beneficiário será automaticamente notificado via canais remotos, que é o Meu INSS e a Central 135, ou notificação bancária para que realize algum ato, de forma que seja identificado em alguma base de dados constantes na portaria que regulamenta a mudança. O segurado tem até 60 dias após a emissão do comunicado para realizar alguns dos atos descritos na portaria, como, por exemplo, realizar a prova de vida no Meu INSS. E é preciso prestar bastante atenção se você receber esse contato, porque são apenas 60 dias para realizar essa prova de vida, né? Então é preciso ficar atento, pessoal. E o que acontece se a pessoa não comprovar a vida no prazo de 60 dias? Se nesse prazo não foi identificada nenhuma ação na base de dados, ou se a pessoa não conseguir atingir o pacote de informações mínimo para conseguir realizar a prova de vida, o INSS vai programar automaticamente uma pesquisa externa que vai ser realizada por servidor do INSS para a localização do beneficiário. E para que essa pesquisa externa seja bem sucedida, é muito importante que o endereço e o contato do segurado estejam sempre atualizados no Meu INSS. E a pesquisa externa nada mais é que a visita de um servidor do INSS ao local onde o segurado mora. É importante que os dados cadastrados do segurado estejam sempre atualizados, principalmente o endereço residencial. O que fazer se o benefício for bloqueado? O benefício só é bloqueado se o cidadão não comprovar a vida nos 60 dias de prazo e se o endereço cadastrado nas bases de dados do INSS for insuficiente para localizar a pessoa. Nesses casos, o cidadão é notificado e o benefício bloqueado no prazo de 30 dias. E nesse período, a pessoa ainda pode realizar a prova de vida indo presencialmente à rede bancária, utilizando a biometria dos caixas eletrônicos, ou ainda indo presencialmente a uma unidade do INSS. Caso o beneficiário não compareça presencialmente ao banco ou a uma agência do INSS nos 30 dias restantes, o benefício é suspenso. Após 6 meses de suspensão, o benefício é cessado. Então, fique bastante atento nesses prazos, pessoal.
Que benefícios exigem a prova de vida? Todos os benefícios ativos do INSS de longa duração precisam da prova de vida anual. Por exemplo, aposentadorias, pensão por morte e benefício por incapacidade. O INSS já realizou a sua prova de vida em 2023? Fala aí nos comentários pra gente. Essas são as mudanças anunciadas pelo INSS, por isso é importante estar ciente de tudo isso para que a prova de vida seja realizada certinha, você não perca o seu benefício, que tenho certeza é bastante importante para você e para sua família. Se tiver ficado com dúvidas, deixa ela aí nos comentários para a gente responder. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam ter acesso a essas informações, saberem tudo sobre a prova de vida, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações, além de compartilhar esse vídeo para que mais pessoas tenham acesso ao conteúdo. O INSS em Segredo trabalha dia e noite para você, aposentado, pensionista e idoso de todo o Brasil. Então, um abraço e até a próxima!